Lembra do processo Salvador da Portuguesa? Vocês não vão acreditar. Vocês não vão acreditar. Mas eu vou dizer que... E quero questionar o juiz. Eu não vou conseguir ler agora, galera. Eu não vou conseguir ler agora. Quero questionar o juiz de Salvador que está nesse caso da civil contra mim. Foi enviado todos os laudos do meu psiquiatra, todos os laudos. Foi encaminhado o laudo do psiquiatra federal, Florence. Ele é os olhos do juiz federal, como o senhor meritíssimo. O juiz estadual passa por cima de tudo isso e manda pedir bloqueio da minha conta, bloqueio bancário. Novamente, dizendo que só porque eu não tenho tutela, como é que é o nome? Curatela, gente, procurei no Google o que que é. Seria mais ou menos, eu não sou interditada e não tenho curador. Ele disse que praticamente eu não tenho nada. Eu não tenho a doença. Como? Como? O que está acontecendo com os magistrados? O que está acontecendo com os juízes desse país? Pelo amor de Deus, é juiz que solta quem atropela as pessoas e a vítima morreu. É juiz que prende corretamente quem atropela as pessoas e as pessoas morreram, a vítima morreu. Olha as contradições. É juiz que fica falando e acata psicólogos e psicólogos dizendo que as pessoas que são homossexuais são doentes. O que está acontecendo? Vocês estudaram pra quê? O senhor aí de Salvador está passando por cima de um juiz federal. Federal! Eu estou questionando o senhor. Se mandou fazer bloqueio da minha conta corrente, só não vai levar nada nem essa portuguesa. Manda fazer o bloqueio do meu cu, esquizofrênico. Manda fazer o bloqueio do meu cu. Que nem o pelo do meu cu você leva, portuguesa. Você não vai levar nada de mim. Nada. Nada. Que juiz é o senhor que estudou tanto pra não aprender nada? O senhor não aprendeu foi nada! Como é que o senhor passa por cima do seu colega que é federal mais do que o senhor? Agora eu pergunto, o senhor é louco? Que louca que sou eu? E ninguém vai me interditar não! Ninguém! Porque esse apartamento é meu e antes de eu me casar com o João Carlos eu já tinha apartamento. Se eu for interditada, fica pra ele! E só vai ficar pra ele se eu morrer! Ou se eu vender isso e nós comprarmos alguma coisa juntos! E não é porque eu tenho esquizofrenia e todos têm que ser interditado, não! Interditado, não! Só está equivocado! A sua lei está errada! Totalmente errada! Manda me prender! Manda me prender que eu mostro pro senhor que eu vou ser solta! Mediante a doença que eu tenho, porque eu sou inimputável, sim! Sou inimputável, sim! Manda me prender que eu te mostro! Tá pensando o quê? Que eu sou... Isso. Chega. Eu não aguento mais. Chega. Pra mim já deu. Chega. Chega.
não. Eu não vou em Salvador, não! Primeiro, que o meu benefício tá suspenso! Segundo, que mesmo se eu tivesse dinheiro, eu não ia dar dinheiro pra essa cidade! Eu não ia dar dinheiro pra essa cidade! Manda me prender! Tantos documentos que foram estregados na sua cara! Na sua cara! E o senhor passou por cima, não veio nada! Corra! Corra! Como? Como, caralho? Como, caralho? Manda me prender, que eu te mostro se eu não vou ser solta, porque sou inimputável. Manda me prender! E manda, manda bloquear o meu, que eu quero ver se você, portuguesa, leva um pelo do meu cu. Você não vai levar nada! Você não vai levar nada!